Os livros libertam. Esta é a primeira lição do Salipe. Isso vem sendo dito há séculos, que o maior inimigo do homem é a ignorância. E só tem uma forma de você encontrar a luz, a verdade, o caminho, que é pelo conhecimento. Assis Brasil, 83 anos, 132 livros publicados. Um piauiense que ganhou o mundo e que há 60 anos se dedica à literatura. O livro não, e nós conhecemos, não vai se acabar. Sabe? Esse negócio de internet, de tecnologia, quem vai se acabar é a tecnologia, né? Os livros não. Não, os livros não. O Salão do Livro do Piauí é um mergulho na produção literária nacional. São mais de 20 mil títulos à venda. Nos estandes, é possível encontrar clássicos da literatura pelo preço máximo de R$ 5. É o caso de Guardador de Rebanhos, de Fernando Pessoa, e Contos, de Machado de Assis. Essa é uma oportunidade única, né? Aumenta em torno de 50% a venda da gente nesse período com o Salipe. A gente tem uma boa divulgação no Piauí inteiro. No Salipe, as gerações se encontram. Hora de trocar experiências, de aprender. Os livros encantam, ensinam, registram e resistem ao tempo. Impossível ficar indiferente a eles. A língua, né, é a nossa manifestação mais direta, mais expressiva. É através dela que a gente lê o mundo, né, interpreta o mundo. E nada melhor do que uma feira dessa para incentivar a leitura.